Estou aqui, nada mais nada menos, no local do discurso do Cyrus, do Warriors. Estou chegando bem ali assim. No filme eles colocam os tapumes aqui, ó. Caralho, velho. É aqui mesmo. É aqui mesmo, filho. Vocês sacaram? Nossa, cara. Vem aqui, ó. Vem aqui mesmo. Show de bola. Tô bem no centro agora. Aqui, ó. Da praça onde Cyrus deu seu discurso. Can you dig it? Can you dig it? Sabe contar, otários? Eu acredito que o futuro é nosso. Se vocês sabem contar. Sabem contar, otários? Eu acredito que o futuro é nosso. Se vocês sabem contar. É isso aí, Cyrus. A gente tá com você. É isso aí, irmão. É isso aí, Cyrus. A gente tá com você. É isso aí, irmão. Vejam bem o que temos aqui diante de nós. Temos os sarracenos sentados bem perto dos garotos da rua Jones. E temos os corredores da lua próximos dos cavaleiros do Vancouver. Ninguém está matando ninguém. Isso é um milagre. E como milagres... é que deve tudo acontecer. Vejam bem o que temos aqui diante de nós. Temos os sarracenos sentados bem perto dos garotos da rua Jones. E temos os corredores da lua próximo dos cavaleiros do Vanco. Ninguém está matando ninguém. E isto é um milagre. E como milagres é que deve tudo acontecer. Valeu, Cyrus, é isso aí, meu irmão. Legal, Cyrus. Beleza. Vocês estão aqui agora com 9 representantes de 100 turmas. E existem muito mais de 100. Isso dá 20 mil membros de primeira. 40 mil contando os afiliados. E mais 20 mil não organizados, mas prontos a lutar. 60 mil soldados. Vocês estão aqui agora com 9 representantes de 100 turmas. E existem muito mais de 100. Isso dá 20 mil membros de primeira. 40 mil contando os afiliados e mais 20 mil não organizados, mas prontos a lutar. 60 mil soldados. Ora, não existem mais de 20 mil policiais em toda a cidade. Vocês sacaram? Sacaram! Vocês sacaram? Vocês
sacaram? Ora, não existe mais de 20 mil policiais em toda a cidade. Vocês sacaram? Vocês sacaram? Agora encontrei, bem aqui, ó, do lado da estação. Desce e já tem aquela cena que daí tem um órfão ali naquela pontinha da onde hoje é a barbearia, eu acho que era a Greeting Cards na época do filme, uma lojinha de cartão. Daí tem um órfão também lá em cima, depois eles passam ali naquela parte, vem mais órfãos ali e os órfãos estão lá naquela parte mais adiante ali. Percorrer então o caminho que os usuários fizeram aqui, quando observar pelos órfãos, tinha órfãos aqui e ali, daí eles vêm vindo pela rua, daí tem outros dois em cima desses dois prédios vermelhos aqui, o tijolinho vermelho, a árvore bloqueia um pouco ali, mas bem ali naquela ponta. Estou agora aqui bem debaixo da estrutura, onde estavam os dois órfãos ali olhando. Dá para reconhecer ali a decoração em cima das janelas, ó. Uma é curva e depois tem aquela mais outra portuguesa. E aqui na altura ali, onde tem aquela placazinha da lavanderia, é onde os órfãos estão. Estão aqui parados nessas gradezinhas aqui, ó. E daí daqui vem a mulher, que não tá fugindo o nome agora da personagem. Desce aqui, eles convertem e tal, os enormes. Ela e sai nessa direção pra lá, ó. Bem aqui. Daí eles passam, ignoram o pessoal e caminham por aqui assim, ó, naquela outro lado da rua, em direção pra lá. Ó, aqui é bem a parte que eles tocam o coquetel Molotov nos órfãos. Dá pra reconhecer aquela beiradinha ali do prédio. Aí eles saem correndo pra lá e entram na estação. Da estação, daí eles vêm de lá, entram ali e depois sobem lá pra cima, ó. Vou pegar o trem. Tá aqui em cima da estação agora, eles vêm correndo lá daquele canto, entram ali embaixo, saem aqui onde eu tô.
na locação do Warriors, numa das locações do Warriors, a estação 96 no filme, que na verdade é a 72. Então essa parte que o Swan, ele vem e entra na estação, daí no filme dá pra ver que tem o Grey Papaz na esquina aqui, e tem uma plaquinha daí com a estação 96, mas que claro, é a 72 aqui. Swan sai dessa estação aqui, ó. Olha pra lá. Tem os Baseball Furies ali na esquina. Daí eles olham, sujou a coisa e saem correndo pra lá. E daí, correndo daqui, eles vão em direção àquela esquina ali, onde tem um cartaz do McDonald's, ó. Mas a câmera tá de lá pra cá. E daí eles saem correndo aqui e entram na ruazinha pra lá. Eles estão esperando os Warriors saírem ali daquela estação. Daí eles saem correndo por essa rua aqui do lado, ó. Onde tem o café. Saem de lá e vem pra cá. Aqui outra locação. Vou só mostrar. Reconhece essa rua aqui? Os Warriors vêm correndo, dão uma paradinha por aqui, daí olham pra trás, né? Será que estão atrás? E lá vem os Furies correndo. Caralho, velho. É bem aqui, ó. E vão em direção ao monumento, ó. Já despistamos aqueles otários ou não? Olha lá. Já despistamos aqueles otários ou não? Olha lá. Vamos sair fora, vamos. Vamos sair fora, vamos. Eles vêm caminhando lá por aquela rua, caminhando, correndo dos Furies. Daí passam por ali e vão naquela direção lá, ó. Tô desse lado agora aqui. Os Warriors então vêm correndo por aquela rua, saem aqui e no filme vou em direção pra lá. Outra parte da locação do Warriors. A escada. Quando eles estão fugindo dos órfãos. Dos órfãos não, dos Furies. Daí eles vêm correndo por ali. Viram aqui e saem aqui, ó, em direção. Em direção ao parque pra lá. Estou aqui na escadaria aquela que os Warriors vêm correndo. Vem de lá e descem por aqui, ó. Em direção pra lá. Eu tava filmando antes de lá de baixo pra cima aqui. Riverside Park. Pregou? Peguei! Beleza! Eu tô cansado de correr desses palermos!
Eu não aguento mais. Pregou? Preguei. Beleza, tô cansado de correr desses caras. Oi, tô aqui na outra locação dos Warriors. A escada. E daí eles param aqui pra ver se voltam pra ajudar o outro ou não. E daí o Swan segue. E os outros voltam pra ver que ele foi capturado lá pela policial disfarçada. É bem essa escada aqui, ó. Então aqui cheguei em Coney Island, lar dos Warriors. Aqui tá a estação, bem como o Swan chega. Desembarco aqui do trem B e desce pra estação. Agora vamos visitar um pouco de Coney Island. Outra parte da locação do Warriors, aqui quando eles finalmente chegam em Coney Island, é por aqui, ó. Aí dá pra ver no filme a Ciclone lá atrás, montanha-russa, o Wonder Wheel, outras rodas gigantes que agora nem tem mais aqui, tinha uma outra no filme. Mas bem aqui nesse lugar, ó. Warriors. Aqui agora na locação que eu mais estava esperando. Guerreiros, vem aqui brigar. Aqui mesmo. Claro, o local tá diferente, mas a rampa também mudou, claro. Mas aqui, ó, Coney Island. Exatamente aqui, ó. Eles estão ali debaixo, que hoje tá cheio de areia já, ó. Debaixo da plataforma. Daí olham pra lá e tá ele brigando, tá ele lá. Guerreiros, venham aqui brigar. Guerreiros, por que não vem aqui brigar? Guerreiros, vem aqui brigar. Guerreiros, por que não vem aqui brigar? Guerreiros, por que vocês não vêm brigar, hein? Guerreiros, venho aqui brigar. Guerreiros, por que não vêm brigar? Guerreiros, venho aqui brigar. Guerreiros, por que não vêm aqui brigar? Warriors,
to play Warriors, come out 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 to play. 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 Tá todo mundo armado? É claro. Então fiquem atrás de mim. Tá todo mundo armado? É claro. Então fiquem atrás de mim. Estou aqui então na praia. Essa parte aqui não tem como ver a locação exata, né? Pelo menos eu não encontrei. Começa lá longe, ó. Vem até o pier. No filme não tem o pier. Deve ser pra lá, José, porque é tudo igual. Parque aqui na frente.